E aí, tudo bem? Aqui é Maurício e hoje eu resolvi falar um pouco sobre por que fazer um vídeo por dia. Eu confesso que quando eu comecei essa série de vídeos, né, que eu tenho feito, hoje eu já tenho mais de 240 vídeos, eu não sabia exatamente que eu ia fazer um vídeo por dia, mas eu quero te contar hoje por que que eu resolvi continuar e por que que eu sinto essa importância, né, no fato de estar nessa missão de produzir tanto. Eu comecei fazendo 7 vídeos antes de publicar qualquer um. Então, porque eu queria ganhar um pouco de margem e tal, e hoje em dia, na verdade, eu tô super apertado, eu tenho basicamente o vídeo do dia. Então, o que você está assistindo agora, você viu que ele foi filmado há algumas horas atrás, possivelmente. E isso, para mim, é muito importante, assim, de uma maneira pessoal mesmo, porque o fato de fazer um vídeo por dia me faz me desafiar todo dia a tentar descarregar algum conteúdo, gerar algo novo, pesquisar algo novo. Então, essa intensidade de produção, ela me ajuda a crescer pessoalmente, né? E a me desenvolver enquanto um videomaker, enquanto um professor, enquanto pessoa, enquanto pesquisador. Então, por isso eu mantenho esse projeto. Mas, além disso, ele é uma maneira de ter uma prática diária mesmo, sabe? De testar uma câmera nova, de testar um equipamento novo, de fazer algo diferenciado para que você possa aprender. E aí tá, mas por que não um por semana, né? Eu tô falando por mim, eu não tô falando que você tem que fazer um vídeo por dia, mas se você quiser, eu recomendo. Mas é porque às vezes, se eu começasse a fazer, vou fazer 2 por semana, poderia aparecer uma desculpa, putz, essa semana eu me enrolei, tava com um trabalho, não consegui. Sempre vai acontecer, né, algum tipo de situação adversa que às vezes você não vai conseguir controlar e você vai ceder para ela. Se você tem essa pegada de um por dia e quando você passa de números maiores, por exemplo, 100 vídeos, 200 vídeos, 240 vídeos, fica mais difícil de parar, sabe? Porque você fala assim, cara, não vou quebrar um fluxo de 240 dias, sabe? Que eu tô aí fazendo todo dia. Então isso vale muito a pena. E no fim das contas, assim, o que mais importa também é que o canal está crescendo, a página está crescendo, sabe? É muito importante, eu sei que a gente está fazendo bem para muita gente, tem muita gente contribuindo, sempre dando ideias, trocando ideias. Caiu aqui, foi mal. Trocando ideias, tanto no YouTube quanto no Facebook. Então, para mim, assim, a recompensa final é a interação com você que está aí assistindo, e por isso eu agradeço muito. Seja bem-vindo a esse novo espaço que a gente está aqui. Você vai ver muitos vídeos, depois eu vou falar um pouco mais sobre esse espaço. E amanhã a gente se vê, mais um dia, mais um vídeo. Se inscreve no nosso canal do YouTube, curte a página no Facebook e a gente se vê amanhã.